Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacies. Vencido é com as gaias. E falar nisso, eu deixei lá um par de bainha de Chico pra tu, pô. Olha o carro do Danone, hein?
Dolphins.